foi um ano de aprendizado, de trocas. Eles me ensinaram muito. E as boas notícias que Deus colocou no meu coração para eu transmitir para essas crianças, essa semente foi plantada. E eu louvo a Deus e agradeço, porque eu já pude ver resultado de tudo que, que eu trabalhei com eles durante o ano. Então eu agradeço aos pais que confiaram a mim, que acreditaram no meu trabalho. Sou grata e agora eu só oro para que essa sementinha que foi plantada dentro do coração dessas crianças possa florescer e que eles venham se lembrar até o ensino médio de tudo que nós passamos junto, cada momento, cada ensinamento, cada troca. Eu sou grata a vocês, Pré. Muito obrigada por tudo. E sejam ótimos alunos como for este ano, no ano que vem. Muito obrigada. Especial aos formandos do pré do quinto ano. Eu agradeço hoje a Deus por essa noite, ao colégio pela oportunidade de trabalhar com essa turma. E essa turma que hoje venceu uma etapa, que viram muitas etapas, novos amigos, novas descobertas, novos aprendizados. Mas aqui eles estão hoje se formando no quinto ano, com muita luta, dedicação, estudo. Vão chorar de saudade dos colegas, alguns vão ficar no coração, em contato, outros não, mas muitas descobertas irão. Eu espero de coração, desejo do fundo do meu coração, que vocês não levem do colégio apenas os conhecimentos, o lar intelectual de vocês. Isso eu já sei, nós sabemos que vocês têm, são capazes, mas que vocês levem todos os conselhos que farão de vocês a nossa futura geração melhor. Obrigada por tudo. O ano de 2015 reservou para mim muitas surpresas. Eu sabia que seria difícil conciliar o trabalho de coordenação da escola, que não é pouco, com a sala de aula, com o quinto ano. E foi muita aprendizagem para mim também. Logo no começo do ano, a Isabela, né, que todo ano tinha dificuldade, ficava de recuperação, nós colocamos um propósito. Esse ano a Isabela não vai ficar de recuperação, não foi, gente? E eu batalhei muito para isso, e ela muito mais. Quando eu fui dar a notícia para ela que ela tinha passado direto, foi muito emocionante. Até os amigos ficaram emocionados e participaram dessa luta. No dia a dia, as nossas musiquinhas para ajudar no conteúdo. Como que era? Conserva a primeira. Como que era, gente? Vai, quinto ano B. Sem chorar. Mas um dos fatos que mais me chamou a atenção foi uma aluna, eu vou até citar o nome dela, Lívia, que certo dia, quando a gente fez o passeio do cofre, ela me falou no carro: Pro, eu ia para a igreja, mas eu não acreditava em Deus. Porque eu perguntava assim: se Deus existe, por que que ele permite isso? Por que que ele permite essas coisas? Não consigo ir além do teu olhar. Tudo que eu consigo é imaginar a riqueza que existe dentro de você. Yeah. O ouro eu consigo só admirar, mas te olhando eu posso a Deus adorar. Sua alma é um bem que nunca envelhecerá. O pecado não consegue esconder a marca de Jesus que existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início, Deus escolheu você. Sua raridade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você. Você é um espelho que reflete
Reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Se o mundo te fizer cair, consigo só admirar, mas te olhando eu posso a Deus adorar. Sua alma é um bem que nunca envelhecerá. O pecado não consegue esconder a marca de Jesus que existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início. Deus escolheu você. Sua raridade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você. Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Se o mundo te fizer cair. E hoje, Pro, depois de tudo, de todas as nossas aulas, eu creio em Deus. Você tem noção do que significa isso? Uma criança ficar questionando diante das situações. Se Deus existe, por que ele permite isso? E ao término do ano, ela falar para mim, Pro, agora eu creio em Deus. Então eu me considero uma profissional muito contemplada por Deus, muito abençoada por Deus. E vocês, crianças, contribuíram para isso a cada dia. Não foi fácil, era tanta briga na sala de aula. Nós iniciávamos as aulas com a leitura da Bíblia e todos os dias tinha uma devocional, mas passava um pouquinho, elas já estavam brigando. Mas no final do ano, eu vi crianças que não sabia pedir perdão, pedindo perdão. Eu vi crianças que não sabia perdoar, perdoando. E eu agradeço a vocês, crianças.